Nosso convidado da semana é o novalimense Jader Souza. Cantor, compositor e diretor teatral, ele se destaca pela valorização da arte em sua terra natal. E como um batalhador incansável, está sempre buscando melhores oportunidades para os artistas da sua cidade. Para nos falar um pouco sobre isso, a partir de agora, ele está aqui no Conexão Leão. Boa noite, amor. Sou teu cantador que vem à tua janela em companhia de um violão pra te lembrar que ainda sou dono do seu coração. Jader José de Souza. Conhecido popularmente, nome artístico, Jader Souza. Prazer ter você aqui no Conexão Leão, Jader. Ô, Zé Raimundo, prazer é todo meu, senhor. É uma honra grande, porque eu já tinha dado entrevista na TV, na rádio, eu já tinha dado entrevista no Jornal Banqueta e agora na TV Banqueta. Também no programa do Betão. E no programa do Betão. Cultura Geral. Cultura Geral, foi muito bacana. Você é um artista muito querido na cidade e, por isso, muito requisitado pelos meios de comunicação. Me conta aí, Jader, nasceu em Nova Lima, é da terra? É, nasci aqui em Nova Lima no dia 12 de março de 61. Tá jovem lá, ainda, tá bem. Lá no Retiro. E comecei gostando de música muito ouvindo Rádio Aurilândia. Rádio Aurilândia foi o seu canal de comunicação inicial. É. E legal isso, porque em Nova Lima se ouvia muita Rádio Aurilândia, né? Então eu comecei mesmo gostando de música ouvindo Rádio Aurilândia. E ali foi toda uma ideia. Depois veio a questão da Jovem Guarda na televisão. Mas engraçado que todo mundo tinha rádio e pouca gente tinha televisão. Tinha TV naquela ocasião. É. Ô Jader, e como é que começou, onde é que você, quando que você descobriu a sua veia artística? Quando é que você começou a perceber que você ia ser um compositor, um cantor, um artista nato? Então, eu tinha um tio que tocava zabumba e tocava tambor na congada. Isso lá em Moeda. Então, quando a gente ia para Moeda, eu gostava, ele tocava sanfona. Outro tio, meu irmão da minha mãe, também tocava sanfona. E a gente ficava no terreiro, cantando, e aquela cantoria com tambores. E ali nasceu esse gosto pela música. E quando a Aurilândia criou o programa Gurilândia, que era aos domingos, e era legal porque no rádio tinha plateia. Né? Tipo hoje, que é o estúdio ali, aquela coisa fria, não tinha plateia. E a minha mãe me levou para... Lá na década de 60 ainda? Isso foi na década de 70, 69. 69. Eu então, tinha 8 anos. O programa de idade. Gurilândia. Aí, era tipo um programa de calouros hoje? De calouros, tinha um programa de calouros. Tinha uma banda que acompanhava ao vivo, o Sidney no baixo acústico, era o pessoal do Ferro Velho que acompanhava, né, da Velha Guarda. E eu comecei cantando com essa gente lá na Rádio Aurilândia, que era no Cine Ouro. Cine Ouro. No Cine Ouro, que era feito o programa. E ali começou toda a minha trajetória com a música. Isso aí, início da década de 70, você estava iniciando a sua estava na pré-adolescência, vamos dizer assim. É, na verdade eu estava com quantos anos? 9 anos de idade, bem criança. Criança ainda. E ali a gente, isso valeu muito, porque a gente não tinha grana para ir no parque de diversão, a gente não tinha... Então o que, que eu fazia? Tinha no parque de diversão, tinha um palco lá, e um palco livre, então quem cantava ganhava passe para brincar. E eu tinha um amigo que não cantava, mas ele me incentivava porque eu ganhava os passes e ele aproveitava e brincava lá no... Tinha direito de brincar em todos os brinquedos, na barca, no dangue, naquelas coisas todas lá. Era uma troca. Cantava para ganhar o brinquedo do parque. É.
E ali cantava na tema de Judas, sempre tinha um trocadinho, mas era tipo assim, R$5, R$10, mas R$10, R$5 para um menino de 8 anos era muita bala. Naquela ocasião, era outra moeda, inclusive. Era outra moeda. Me conta uma coisa, ô Jader, além da veia de cantor, essa você já contou como é que aconteceu. Uhum. E a de compositor, porque é diferente, né? Compor música é diferente de cantar. Estou enganado ou não? Não, não tá não. A questão do compositor, isso é lá emprestado do divino, né? Do poderoso, lá de Deus. Mas eu achava que as músicas já existiam. E eu tinha vergonha de mostrar para as pessoas, então eu jogava fora. Eu não tocava violão na época, mas já cantava a capela e tinha as letras, mas eu não mostrava para ninguém. Só para algum amigo, mas eu queimava tudo, jogava tudo fora. Foi quando eu comecei com 15 anos, é que eu comecei a ouvir o pessoal do Clube da Esquina. Ali eu comecei a entender que as minhas letras eram importantes, que os amigos de escola começavam a gostar. E ali, mas ainda assim não mostrava muito para ninguém, porque também não tinha para quem mostrar e onde mostrar. Ali o pessoal do Clube da Esquina mostrando as suas composições. E ali naquele momento ali começou a surgir festivais. No Festival da Canção é que eu comecei a ver que eu tinha valor, porque uma coisa a mãe da gente, um amigo, fala, suas músicas são bacanas, mas a gente não tinha essa confiança, né? Precisava de ter uma comissão julgadora de fora, que não fosse amigo, que não fosse mãe, que não fosse madrinha, por exemplo. E aí foi bacana o festival. É aí que começou a ideia de compor mesmo, a veia do compositor. Me diz um outro questionamento. Você falou de cantar na igreja, você cantava na igreja também? Cantava na igreja, cantava. Toda oportunidade que se tinha para cantar, até hoje ainda, olha a minha honra de estar aqui na TV Banqueta. Né? Para o artista vive dessa chance, dessa oportunidade, igual vocês estão me dando aqui agora, de ter visibilidade. Então, assim, a igreja era o único canal que se tinha. De mostrar o seu talento, de mostrar a sua capacidade de cantar. E aí eu cantava muito na igreja, mas o padre ainda xingava porque eu queria cantar mais que tudo. Eu falei, não, maneira, você está querendo aparecer mais que o coral inteiro. Igreja de Santo Antônio. Eu fui batizado, eu fui crismado, fiz primeira comunhão, tudo lá, na igreja de Santo Antônio de Morro Velho. Que bacana. Essa bela canção que você nos apresentou aqui no início do nosso programa. É uma composição sua, já? É composição minha, ela chama Serenata. Na verdade, ela nasceu porque eu fazia muita serenata, acabou isso em Nova Lima, né? Mas eu juntava com os caras na Rua Nova e a gente saía roubando flor com a mão toda ensanguentada, que pulava jardim, arrancava as rosas com espinho tudo. Era legal isso, todo mundo com a mão ensanguentada e cantando. Eu falei, vou fazer uma música pros caras, porque tinha gente que ia fazer serenata, a namorada não acordava, às vezes nem em casa tava. Aí, eu falei, eu vou fazer uma música que fala disso, assim, da serenata. Então, o enredo da música é todo direcionado para a serenata. E aí ela acabou virando tema realmente da serenata, que o pessoal falou, não, abre com serenata porque ela é a música tema da gente. E ficou o tema dos seresteiros de Nova Lima. É a música que você mais gosta, das que você compôs? Tenho um carinho muito especial por ela. Muito especial. Porque de harmonia elaborada foi a melhor, né? Ganhei prêmios com ela, em festivais importantes, então eu tenho um carinho muito grande, porque ela foi a que deu o impulso para mim, a certeza de que minhas músicas tinham valor. Ô Jader, para a gente finalizar esse bloco, você então foi criado, passou sua infância, adolescência e até hoje tá aqui, enraizado em Nova Lima. Nova Lima. Nunca quis sair? Já morei em São Paulo um pouco, no Rio um pouco. Porque o artista circula. Mas a minha raiz, quando penso assim, em algum lugar, me remete a Nova Lima. Aqui é o meu lugar. Sua família tá toda aqui? Tá toda aqui, toda aqui. Agora moro em alguns lugares, assim, mas a minha família é toda aqui. Família grande? Grande, bem grande. Bem grande. Que? Pai, mãe, irmãos? Pai, como mãe, é que irmãos. Como é que é essa? O meu pai e minha mãe já viraram estrelas. Mas
Inclusive, minha mãe foi a maior incentivadora minha, assim. Ela que me levava para cantar na rádio, que me levava para cantar na Queima de Judas, que me levava para a igreja, incentivava a cantar. Gostava, né, de te ver cantando. É, o meu pai já era mais assim, falou, não, você tem que preparar para trabalhar na mina, porque todo mundo tinha que trabalhar na Morro Velho. Seu pai era um mineiro? O meu pai trabalhava na... Quando ele veio da Guerra da Itália, ele lutou na Guerra da Itália e veio para ser feitor de mina. Ele era feitor de mina, mas não curtia muito essa coisa de música, de eu cantar, não. Ele queria que os filhos trabalhassem na... o Seu Brito. Naquela ocasião, artista e jogador de futebol não, um problema. Era um problema. Na minha rua mesmo tinham muitos jogadores lá que nasceram tinha lá. Tinha que ter um emprego, 8 horas por dia, carteira tinha assinada. Índio, tadinho, que é um grande índio, uma lenda do Vila Nova, junto com tantos grande zagueiro do Vila, né? Então, mas os artistas, os jogadores... carreiras incertas, né? Não tinha muita garantia. Trabalhar na mina era mais garantido. Mais garantido. Você nunca chegou a trabalhar na mina? Nunca cheguei. Sempre foi um artista? Sempre fui. E sofri muito por isso. Além da música, você teve alguma outra profissão que te sustentou em algum determinado ponto da sua vida? Não, estudei, mas não cheguei. Comecei, eu formei em contabilidade, porque também em Nova Lima não tinha muita formação. Né? Tinha o liceu que era particular, o estadual que só formava mesmo, o ginásio ali, não tinha escola técnica, não tinha... Né? E a única escola que tinha, o liceu que tinha contabilidade. E eu comecei a fazer, fiz contabilidade, mas não cheguei a exercer a profissão também, não. Você parece que nos bastidores a gente bateu papo rápido ali, você parece que trabalhou com educação, de musical, conta um pouquinho sobre isso. Isso, aí eu comecei a trabalhar com educação social nas escolas públicas, aí eu dava aula de, fazia contação de história, música, arte cênica com os meninos, e a gente trabalhava muito com reciclagem, com reaproveitamento, eu fiquei um bom tempo, antes mesmo desse boom assim de reciclagem, né, sobre meio ambiente, a gente já trabalhava com a criatividade, porque a minha infância a gente não tinha dinheiro para comprar brinquedo, então inventava, criava-se brinquedos, fazia-se patinetes, e meu irmão fazia, cortava madeira, fazia carrinhos, essas coisas. Sempre ligado à arte. À arte. Ao teatro, à música. À música, ao inventivo, ao criativo. Muito bem, já. Nós vamos dar uma refrescada, tá quente, tomar uma aguinha gelada. Na volta, nós vamos falar mais sobre a sua carreira em si. Ah, bacana. Como é que começou, onde é que você começou a tocar, suas composições. Isso. Daqui a pouquinho. Ok.